You're hot. Oh, okay. He's like, bye. Diretamente da fonte. Que bom! Assim é pesquinho! Estou tudo bom, olha! Tudo lá dentro! Que bom! Não está dentro! Vai nada! Acabou de fazer tirar a palha da boca. Oi! Tempinho aí! Tão bom! É tudo meu, ó! Parece um braço. Mantém. Parece um braço. Nem vai ser um bocado abuso mais de opção. Ai, que horror. Vamos ir embora, que isto é uma vida. Vai, filho, está com os dois. Ah, what the fuck?
Oh!